aqui com o Carlos Antônio Gomes? Brincadeira, Caluxo! Ninguém conhece o Carlos Antônio Gomes, só o Caluxo! Que legal, que festa bonita e quanta ajuda pra vocês. Muito. E olha, o restaurante de vocês tá bárbaro. Tá. Todo dia, graças a Deus. Graças a Deus, nosso restaurante sempre tem bastante assiduidade e o povo vem mesmo. Que legal. Bom, o pessoal todo que está aqui é voluntário, todo mundo colaborando, trabalhando. E o público, a frequência é grande aqui. A frequência, né? É muito boa. É muito boa mesmo. Legal. A gente tem que ficar satisfeito. Lá, você sabe que o Lar das Moças Cegas chama, né? Exatamente. Muito bom. Você sabe que o Caluxo desenvolve um trabalho muito bonito no Lar das Moças Cegas, que a gente sempre mostra aqui para vocês. São sempre solenidades muito emocionantes. Eu prestigio ali pessoalmente. Eu não sei se eu consigo passar toda a emoção que nós sentimos ali. Naquela comemoração, né? Onde as pessoas vão ali com gratidão, retribuir todo o carinho e atenção que eles têm ali, com tudo que vocês oferecem. É, a gente fica bastante satisfeito. E agora nós estamos com 220 alunos, estamos passando para 238. Que hoje soubemos, aumentamos mais um pouquinho. Que legal, olha. Todo mundo ajudando o Lar das Moças Cegas, vindo aqui no Inverno Santos 2009, prestigiando o seu restaurante. Aliás, todos têm que ser prestigiados. Lógico, quero que isso aqui encha, todas as entidades lucrem bastante. Exatamente. Para serem bem ajudadas. E a gente espera todo mundo aqui. É isso aí, Caluxo. Boa festa. Um abraço. Obrigado. Olha, na festa Inverno Santos 2009 tem para todos os gostos e todos os bolsos. Marcos Antônio Esmerini, presidente do Educandário Anália Franco. Aliás, uma casa tradicionalíssima que... Quantas crianças mantém a casa hoje? Hoje nós temos lá mais ou menos a parte de 470 crianças 170. Lá dentro. Mais ou menos. São internos? Como é que é? Não, internos hoje é diferenciado. Nós temos a pré-escola, escola, berçário. E temos o abrigo. Hoje nós temos o abrigo que funciona separadamente da escola. Nós fizemos uma espécie de uma república, como manda o Estatuto da Criança e do Adolescente, com apoio, né, do nosso querido e amigo promotor e o juiz da Infância e Juventude. Juntamente com ele fizemos hoje uma coisa diferenciada. Nós temos um abrigo onde nós temos os abrigados totalmente fora do Educandário Anália Franco e temos as nossas crianças da pré-escola, berçário e centro de convivência através da prefeitura também. Exatamente, olha, um belo trabalho que é realizado. E hoje ele está aqui com todos os seus colaboradores, né? Perfeitamente. Trabalhando, quando eu falei todos os gostos, todos os bolsos, você tem aqui desde o hot dog, o que mais? Linguiça, filé de frango, contra filé, todas as opções, né? E é uma renda que contribui também para o dia a dia da entidade. Que também, além dessa festa maravilhosa, eles mantêm uma lavanderia que também tem toda a sua renda revertida lá para o Educandário. Bem lembrado você, nós temos lavanderia industrial e temos também lavanderia doméstica. A lavanderia doméstica funciona ali na Barão do Paranapiacaba. Ao lado do... Perfeitamente. E a lavanderia, ao lado da Anália Franco. E a lavanderia industrial, lavar de roupas para hotéis e outras entidades aí. O Anália Franco depende totalmente desse tipo de serviço. Também temos lá aluguel de salão, temos dois salões que podem ser alugados. Queremos aqui agradecer aqueles colaboradores que mensalmente nos contribuem mensalmente com a Anália Franco através do telemarketing, né? Que venham prestigiar a festa Inverno Santos, está maravilhosa. Parabéns pela festa. Exatamente. E você pelo seu belíssimo programa que você tem na sua instituição. Imagina! Tá? Venham todos! Quero aqui agradecer de público, nossos aqui colaboradores aqui, todos os assistentes lá do Anália Franco. Parabéns, obrigado para vocês. Olha só que eu encontrei aqui nessa festa maravilhosa, Inverno Santos 2009. Uma festa que todo santista tem que prestigiar porque ajuda muitas entidades. Está tudo muito bem organizado. E muito bem organizado também
é o Curta Santos, Toninho Dantas, idealizador desse festival, que aliás projeta a nossa cidade e mundo afora, né, Toninho? Graças a Deus. Graças a Deus. Esse ano tivemos mostra do Curta Santos em Leipzig, na Alemanha. Tivemos mostra do Curta Santos em Buenos Aires. E esse ano a gente está trazendo gente da Itália, novamente a parceria com a Argentina. E as inscrições estão abertas até o dia 10 de agosto. O festival está produzindo muito cinema, a cidade está produzindo muito cinema também. Cinema de alta qualidade, vários filmes produzidos em Santos estão viajando pelo mundo. E eu tenho uma primeira notícia para te dar. Ué, em especial aqui no teu programa, ano passado nós homenageamos a carreira da grande Eva Vilma, que estava fazendo 50 anos de carreira. Esse ano é uma mulher linda, que fez muito cinema, chamada Maitê Proença. Olha só que linda! Ela aceitou de imediato, com certeza. E hoje acabou de mandar um e-mail lindíssimo pra gente, mandando um abraço pra cidade, o Toninho Campos, o pessoal do cinema, dizendo que ela vai estar presente no dia 15 de setembro, lá no Teatro do Sesc, abrindo o Curta Santos. Que legal. Entre outras pessoas. E olha, as inscrições estão abertas até o dia 10 de agosto. E quem pode participar? Todo mundo, independente de faixa, tem a mostra universitária, tem a mostra independente. Você indo no nosso site, você encontra lá www.curtasantos.com. Lá você tem regulamento, endereço do blog, últimas notícias, você vai saber tintim por tintim o que vai rolar. Eles já viram o site, podem se inscrever, conhecer o regulamento e tal, e participar, né? Que a ideia é essa, que mais pessoas participem. Vem com a gente. É isso aí, Toninho Dantas. Obrigado por esse espaço do cinema que você sempre dá aqui pra gente e pra cultura no geral. Um beijo pra você e pros seus telespectadores. Imagina, esse trabalho que ele faz ajuda a manter a tradição que a nossa cidade tem de formar, de celeiro cultural. Parabéns!